Deputado Carlos Marum, qual a avaliação do governo sobre esse novo momento com a permanência do PSDB na base e nos ministérios? A minha avaliação é que nós estamos saindo dessa crise mais fortalecidos do que entramos. Perdemos muito pouco. Se você somar, eu até brinco de vez em quando, se somar todos os deputados que saíram da base, eles cabem num Fuca. E ganhamos o prestígio de termos enfrentado adversários poderosíssimos e não termos sido derrotados. Né? Nós estamos aí há já quase 4 semanas, né? Ouvindo prenúncios de que a derrota se avizinha. E, na verdade, o que nós estamos colhendo é vitórias. Vitórias do plenário, vitórias da política, vitórias na justiça. Então, eu penso que essas vitórias, essa capacidade que o governo demonstrou de enfrentamento das dificuldades, faz com que nós estejamos saindo, nesse momento, desta crise, maiores do que quando entramos. O governo teme uma suposta denúncia feita pelo Procurador-Geral da República contra o presidente Temer? O governo não teme. Nós não temos por que temer essa denúncia. O que nós entendemos é que existe um equívoco na forma como as coisas estão colocadas. Deveriam estar sendo reunidas as provas. A partir destas provas deveria se estabelecer ou não a convicção em relação a denunciar ou não o presidente Temer. Né? Está havendo uma inversão, parece que já se decidiu denunciar e hoje se parte para a coleta de provas. Eu, para ser bem sincero, eu ainda tenho dúvidas em relação a se essa denúncia efetivamente vai acontecer. A denúncia de um presidente da República tem consequências imensas no país. Você veja que essa crise, que eu chamo de conspiração asquerosa, mas agora eu já estou até mudando. Ontem uns me aconselharam a já chamar de Operação Tabajara. Essa é a Operação Tabajara que tentou derrubar o presidente naquela fatídica quinta-feira do mês passado. Ela trouxe já um grande prejuízo à nação. Estive hoje no Ministério do Planejamento, conversando com o ministro Diogo, e ele me disse que efetivamente os sinais do mês de maio já começam a apontar para uma, digamos, para uma diminuição no ritmo positivo que nós vínhamos adquirindo, fazendo com que o Brasil efetivamente decolasse. Então, a Operação Tabajara, ela foi derrotada. A conspiração asquerosa, ela foi derrotada, mas já trouxe prejuízo. Uma nova denúncia, ela também tem o poder de, novamente, agora que nós estamos retomando uma relativa estabilidade para que voltemos a crescer, ela tem essa possibilidade também de trazer prejuízos à economia brasileira, trazer prejuízos à nação. Não que ela não deva acontecer, mas ela só deve acontecer se efetivamente existirem bases sólidas, provas factíveis que justifiquem uma atitude desta magnitude, que é a denúncia de um presidente da República. A partir de ilações, a partir de convicções, a partir de provas, digamos, frágeis e até forjadas, como o áudio citado, eu tenho a convicção de que não se pode denunciar o presidente da República. Então, eu ainda fico no aguardo, eu tenho a expectativa de que todos nós seremos, como somos, responsáveis nesse processo e tenho a expectativa até de que essa denúncia não aconteça. Há uma dificuldade ainda por parte da base do governo sobre a reforma da Previdência. O governo reconhece essa dificuldade e acha que dificilmente a reforma passará, ou qual é a sua avaliação? Nós entendemos o seguinte: nós não perdemos votos com essa reforma. Nós perdemos tempo e perdemos um ambiente favorável que tínhamos antes desta crise. Dessa crise, repito, que eu entendo como fabricada.
nós temos que recuperar isso. Os votos são fatos, são poucos, pouquíssimos votos que nós perdemos. Mas é a realidade que o ambiente agora que está se reconstruindo para que nós possamos voltar a buscar os votos que nós ainda não tínhamos. Tenho uma expectativa muito positiva em relação a essa aprovação. O que a base governista deve fazer para garantir a estabilidade política do governo nos próximos meses? Avançar, continuar trabalhando, fazer o que está fazendo. Na verdade, nós não temos uma crise política. Aí, estamos trabalhando, estamos avançando. Nós não temos, no momento, nenhuma crise jurídica. Nós temos, no momento, a ideia de alguns de depor o governo, custe o que custar. Então, nós temos que avançar. Não podemos nos pautar pelo desejo daqueles que querem depor o governo. Nós temos que nos pautar em função daquilo que entendemos ser o interesse da nação. Por isso, seguimos firmes no rumo das reformas, seguimos firmes no rumo do crescimento do país. Mas vocês estão seguindo firmes, mas a reforma, o processo político está parado. Não chega a estar parado, nós estamos retomando o ambiente para que possamos voltar a conquistar os votos que já faltavam. Nós não enganamos ninguém. Esse governo é um governo que prima pela verdade. Nós não temos ainda votos suficientes para aprovar a reforma da Previdência. Não temos como não tínhamos antes da eclosão dessa crise. Mas estávamos numa ascensão e eu penso que temos condição de fazer com que aquele ambiente positivo, aquela ascensão retorne e nós possamos conquistar os votos necessários para a aprovação dessa reforma que é tão necessária para o futuro do Brasil e dos brasileiros.